Aqui na minha cozinha. Aí eu tava lá assistindo televisão, pensei assim, domingo à noite, eu tô até com a roupa do marido, ó, a blusa dele. Pensei assim, eu queria tanto comer um bolo. Vamos fazer um bolo? Falei, vamos fazer um bolo. Aí eu pensei assim, vamos levar todo mundo comigo? Vamos levar todo mundo comigo. Hoje eu vou fazer e vou mostrar para vocês fazendo um bolo integral. Ele não é totalmente 100% saudável, porque eu deveria usar óleo de coco, usar cacau, mas eu vou usar o saudável que eu vou usar vai ser óleo de, não sei se é de milho ou se é de girassol que eu tenho aqui. É de girassol. Eu vou usar óleo de girassol, vou usar farinha integral e vou usar aveia. E tem mais uma coisa aí saudável que eu vou usar. Mas eu vou mostrando para vocês conforme eu for fazendo. Eu tenho aqui meu livrinho de receitas, ó. Eu tenho, na verdade, um caderno de. Esse é caderno. É da Tilibra. Maravilhoso esse caderno. Eu tenho um caderno de receitas normais. E esse caderno aqui eu deixei para receitas fit. Para receitas mais saudáveis. Então, vamos fazer um bolo comigo? Então, como eu disse para vocês, esse meu caderno é de receitas um pouco mais saudáveis. Eu tenho aqui torta integral com legumes e carne, bolo integral, é essa receita que eu vou fazer, tá? Tem barra de cereal, coco integral de aveia e mel, panqueca integral, biscoitinho de banana, e daí acabou. Mas assim, eu coloco a receita pra cá depois que eu já fiz. Eu pego a receita, faço, experimento, aí se ela deu boa, eu venho e trago pro meu caderninho. Então, nós vamos fazer o bolo integral. Meia xícara de manteiga, uma xícara de açúcar, eu uso mascavo. Aí é o açúcar mascavo, que é o outro produto integral saudável que eu ia usar. Integral não, saudável. 3 ovos, 2 xícaras de trigo integral, uma xícara de leite, uma colher de sopa de royal, uma xícara de aveia, ou farinha de aveia, ou aveia em flocos. Aí é aquele esquema: mistura a manteiga, o açúcar e os ovos, depois acrescenta o trigo e a aveia, caso for acrescentar, o leite e por último o fermento. Mistura tudo, unta a forma com óleo e farinha, pré-aquece o forno e assa em fogo baixo. Aí aqui pode acrescentar passas, castanhas, ameixa ou chocolate em pó. Então eu vou fazer do meu modo para vocês. É essa receitinha aqui, eu acrescento a aveia e também acrescento o chocolate em pó. Certo, pessoal? Vamos lá então. Tinha água na colher. Vamos lá então, pessoal. Primeiro, então, vamos pegar, separar meia xícara de manteiga. É claro que eu vou fazer um pouco de bagunça, porque é normal, né? Tá filmando. Então, vamos. Vamos lá, uma xícara de açúcar mascavo. Eu adoro açúcar mascavo, principalmente com leite. Ih, tá saindo, tem que abrir um pouquinho mais o pacote. Aí, ó. Pega uma colher. Raspa, raspa, raspa. Os ovos. 3 ovinhos. Quebra os ovinhos dentro da xícara primeiro, pra ver se ele tá bom, se ele não tá estragado, tá? Um. Dois. Três. Então, colocou o açúcar mascavo, a manteiga e os ovos. Pode misturar. Aqui nós temos o açúcar mascavo, os 3 ovos e que mais? A manteiga. Aí bate um pouquinho. Agora eu vou acrescentar os outros ingredientes.
Já coloquei os demais ingredientes, já bati, só falta o fermento em pó, né? Que é o nosso lindo pó royal. Me falaram uma vez que o pó royal tem que ser por último, né? Então, antes de colocar na assadeira. Ai, minha louça! Antes de colocar na assadeira, daí a gente coloca o pó royal, bate um pouquinho, já coloca na assadeira e põe no forno. Aqui é a forma untada. Eu gosto de. Meu flash apagou porque a bateria do celular tá acabando, mas tudo bem. Eu gosto de untar com óleo e farinha de trigo mesmo. É a farinha de trigo integral que eu untei aqui. E eu falei pra vocês que no bolo ia óleo, o bolo não vai óleo, certo, gente? Então, pessoal, o forno já tá ali, já tá pré-aquecendo. Eu deixei ele a 180 graus. Eu gosto de deixar uns 5 minutinhos, principalmente no tempo que tá um pouquinho mais frio, né? Já tá ali pré-aquecendo, então. Ó, pegou um panorama legal da cozinha. Já coloquei o restante dos ingredientes, coloquei o fermento em pó. Agora já vou colocar na forma, na assadeira, né? Vai dar pra vocês verem certinho a consistência que fica a massa, tá? E eu acrescentei chocolate em pó, acrescentei Toddy. Eu tô olhando pra cá, mas a câmera tá pra cá. Ó. Pena que eu não consigo ligar o flash. Fica uma massa mais molinha. Ó, o cheirinho de aveia. Muito, muito bom. Aí, se você quiser acrescentar alguma outra coisa. Pegar outra. Você acrescenta antes de colocar o fermento. Eu aprendi, acho que foi com a minha mãe mesmo, que o fermento tem que ser a última coisa que a gente coloca. Então, assim, colocou o fermento, misturou, colocou na assadeira e manda pro forno. Então, tudo que você for acrescentar, você acrescenta antes do fermento. Então tá aqui nosso bolinho. Nosso bolo vai ficar marronzinho por causa do açúcar mascavo e também por causa do chocolate, porque eu coloquei um pouquinho de Toddy. Certo? Vou colocar no forno então, de meia hora a 45 minutos. E depois nós vamos saborear o nosso bolo integral. Vamos tirar o bolo do forno. Gente, agora que eu tô vendo como o meu fogão tá manchado aqui. Que feio. Eu já desliguei, deixei ele esfriando. Agora eu vou tirar. Ai, minha luva de galinha. Quem quiser aprender a fazer essa luva, tem o passo a passo no canal. Vamos lá. Só tá ruim de pegar porque eu tô usando a galinha na mão errada, né? Pra segurar a câmera na outra mão. Ó, faço esses furinhos aqui com a faca pra ver se tá bom, né? Quando sai a faca limpa é porque está bom. Então, gente, essa é a cor do bolo. Bom, já que eu guardo ele ali, já que eu coloco ele ali. Essa é a cor do bolo porque eu fiz com chocolate. Se eu usasse só o açúcar mascavo, ele ia ficar meio beijinho. Mas eu vou colocar ali na mesa, vou cortar e já mostro pra vocês. Prontinho, pessoal. Olha o bolinho aqui. Ó, tem muita gente que não gosta, né, de usar farinha integral. Porque diz que fica ruim, o bolo não fica fofo. Gente, olha isso aqui que fofura. Ó. Chega a fazer barulhinho. Fica muito gostoso. Então, como eu falei, ele fica marronzinho assim por causa do chocolate que eu coloquei. Se eu tivesse deixado só o açúcar mascavo, ele ia ficar meio beijinho. Então, delicioso o nosso bolo. Tô de volta. Deixei o bolo assando aquela hora e fui tomar banho. Deu 45 minutos certinho. Por que que fica 45 minutos? Porque eu coloco o forno a 180 graus. Então ele assa bem devagarzinho para não ficar nem um pedacinho cru. Então, é o bolo que eu mostrei para vocês. Ele fica super fofo, super leve e além de ser um pouco mais saudável do que os outros bolos com farinha branca, por exemplo, porque ele é de farinha integral, ele tem açúcar mascavo e às vezes eu até esqueci de comentar, às vezes eu coloco mel também para ficar aquele gostinho do mel. Hoje eu não coloquei, mas eu coloquei o chocolate. Então eu espero que vocês tenham gostado, espero que vocês experimentem fazer bolo. Se vocês fizerem,
e postarem em algum lugar, ou até quiserem me mandar que vocês fizeram, se vocês gostaram ou não da receita, podem me mandar. Eu vou ficar muito feliz de saber o resultado do bolo de vocês aí na casa de vocês. Então, se você gostou, curte o vídeo, compartilhe com quem você sabe que está seguindo assim, uma dieta, uma alimentação um pouco mais saudável. Vale muito a pena. Também pode trocar os ingredientes, a quantidade continua a mesma, só trocar os ingredientes que você preferir. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve, ativa o sininho aqui embaixo para você receber todas as notificações de vídeos novos de primeira mão. Assim que eu posto, você é um dos primeiros a ficar sabendo. Já pensou que gostoso? Não perde, hein? Então, pessoal, um beijo, que eu vou lá comer meu bolo e muito obrigada!